Neste quarto domingo do tempo pascal, nós temos um evangelho bem curtinho e onde Jesus faz algumas afirmações surpreendentes. Né? No evangelho anterior, ele acabou de dizer que ele era o bom pastor, aquele que dá a vida pelas ovelhas. E no evangelho de hoje, ele diz: as minhas ovelhas ouvem a minha voz. Elas me conhecem, elas ouvem a minha voz. E ele diz: eu vou dar a elas a vida eterna e elas jamais se perderão. É uma afirmação consoladora, que ele dá o dom total. Vida eterna é a vida que só Deus possui. Então ele dá a vida do próprio Deus para nós, né? E ele declara: ninguém vai arrancar as minhas ovelhas das minhas mãos. Ninguém vai arrancar as ovelhas das minhas mãos. É para a gente ter essa profunda confiança que nós vamos seguir a esse Jesus e ele dá a vida por nós. E ninguém arranca as ovelhas. Às vezes nós vivemos com medo. Medo disso, medo daquilo. Como se Deus pudesse abandonar a cada um de nós no meio do caminho. Né? E ele diz que é o Pai que deu essas ovelhas a ele. E termina com uma afirmação suprema. Dizer: eu e o Pai somos um. E nós podemos lançar um olhar para a leitura de hoje no Apocalipse. É aquela leitura que fala assim que João teve uma visão e viu milhões, milhares, e depois ele diz milhões de pessoas que vinham da grande tribulação. Apocalipse foi escrito num tempo das perseguições, as comunidades acuadas. Ele diz: eu estou vendo esses que vêm da grande tribulação, eles vinham com uma veste branca e traziam nas mãos a palma do Cordeiro. E ele diz: e o Cordeiro, ele apresenta essa multidão de pessoas atribuladas, sofridas, perseguidas, martirizadas, e ele apresenta para o Pai. E ele diz: Cordeiro vai acolher essas pessoas na sua tenda, na sua morada. Essa é a morada que Deus nos prepara. E ele diz: e agora não vai ter mais nem fome, nem sede, nem sol ardente. E essas pessoas vão ser conduzidas para fontes de água viva. Relembra a experiência do deserto, onde o povo reclamou que estava com fome, com sede, e elas vão para fontes de água viva. É o que ele fala para a samaritana também: eu sou a água viva, e quem beber dessa água nunca mais terá sede. E hoje é o dia que nós celebramos as nossas mães, dia de gratidão, dia de relembrar tudo que elas fizeram por nós. Elas são como o carinho de Deus na vida de cada um de nós, a experiência da ternura de Deus. Mas muitas passam um tempo atribulado, tá? Com filhos desempregados, alguns que tomaram um caminho errado, com filhos que estão na droga, com a dificuldade dentro de casa, conflitos. E o Apocalipse diz que Deus vai enxugar as lágrimas dos seus olhos. Que nesse Dia das Mães sejamos nós também. Abraçar nossas mães, enxugar a lágrima dos olhos, a ter um amor diferente, não só de palavras para com elas, mas um amor efetivo, um amor de reconhecimento. Eu já ouvi tantas mães dizer: ah, meu filho foi embora, já tem 3, 4 anos, nunca mais me telefonou, não tenho notícia. Vamos virar essa página e rezar também para aquelas que se fizeram mães de quem não tinha mãe.
né? Quantas mães adotivas. Vamos rezar por aquelas mães que não tem ninguém por elas, que são mães sozinhas, são pai e mãe dentro de casa. Vamos rezar também pelas nossas mães falecidas, uma profunda gratidão e pedindo que elas sigam nos acompanhando e sejam a mão de Deus nas nossas vidas, sejam como o bom pastor que guia as suas ovelhas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.